Foram enterrados os corpos dos pilotos que morreram na queda de um bimotor. Henrique Guariente, de 47 anos, foi enterrado em Marília, onde ocorreu o acidente. Gabriel Malone foi velado em Jales, cidade natal dele. O Renan Cáceres acompanhou tudo. Um rapaz jovem, com uma vida inteira pela frente. Gabriel Malone Mendes da Cruz, de 24 anos, foi uma das vítimas da queda de uma aeronave. Gabriel era, como o próprio nome diz, um anjo. Era um anjo que iluminava nossas vidas, nos dava forças. Ele era uma pessoa que ajudava todos sem medidas, principalmente a família dele, minha mãe, meu pai e eu. Eu poderia contar com ele em qualquer momento do dia. E esse era o Gabriel. Para muitos era o piloto, mas para mim era o Gabi. Era meu irmão, meu melhor amigo, que sempre me apoiava, que estava comigo. Esse era o Gabriel. E o Gabriel, ele contagiava não só pela parte musical, que ele amava muito, né? Ele tocava viola, uma viola erudita, fazia parte da orquestra da Congregação Cristã do Brasil, mas o ponto-chave dele mesmo era esse sentimento que ele transportava para nós, que era a alegria de ser. Gabriel descobriu a paixão pela aviação aos 16 anos. Aos 18, ingressou em um curso profissional e há 2 anos trabalhava como piloto de uma empresa de alimentos com sede em Estrela do Oeste. O Gabriel, ele foi o cara, quando eu fui comprar minha aeronave, foi o cara que me ajudou, me instruiu tudo a comprar essa aeronave, né? Cuidadoso de tudo, nos detalhes, entendeu? Cuidava da aeronave. Para nós foi uma perca muito grande, cara, assim, perca mesmo, um sentimento, um vazio que vai ficar dentro dos nossos corações pela pessoa que o Gabriel era. Não somente para nós que conviveu, mas para muitos aí que teve a oportunidade. Tá vendo aqui tanta pessoa prestigiando aí a ida dele, e não tenho dúvida disso, sabe? Tenho certeza que foi uma grande perda e a saudade vai ser enorme mesmo. Após o velório, o corpo de Gabriel foi enterrado no município de Paranapuã, onde reside parte da família. As causas do acidente ainda são desconhecidas e serão investigadas pelo Centro de Investigação e Prevenção de Acidentes Aeronáuticos, o CENIPA. Nossos sentimentos a todos. O outro ocupante do avião, Pablo Portela, de 28 anos, que também é piloto, teve alta ontem. O hospital não deu detalhes dos ferimentos sofridos por ele na queda.